Ui, igual mãe, meu. E aqui. Cala a tete. É que eu passo aquele com o nome dele. Ué, pra mãe? Não, deu mais ali, hein? Dá como me dito, velho. Dá de ele é bigunha, pra uma bici. O meu da mãe, o meu da dente. E pra mãe, meu nome. A gente tá doendo a mão, jupula. Mami. Baby, bonbon on l'autre poil fait chaud avec le concert. Non, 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 va m'aider. Je vais le dire, va dire, va filmer.